Sem o Renan tá achando que eu não vou dormir porque tá me chamando de homicida, tá de sacanagem. Ele é um lixo. E o que passa na cabeça do Renan Calheiros naquela CPI que você... É um teatro aquilo, né? Não é o circo, é um teatro. O que passa na cabeça dele com esse indiciamento? Esse indiciamento, pro mundo todo, vai que eu sou homicida. Eu não vi nenhum chefe de Estado ser acusado de homicídio no Brasil por causa da pandemia. E olha que eu dei dinheiro para todos eles. Agora, o Renan Calheiros, ele não se interessou em apurar o consórcio do Nordeste, do Carlos Gávara. Pessoal, então vocês viram aí que o Bozo tá insatisfeito, né? Tá achando ruim que foi incluído lá no, como genocida e tudo mais no relatório da CPI da Covid. Certamente ele fez curandeirismo e disseminação intencional de agente patológico na população, tá? Porque ele trabalhou realmente para espalhar o vírus. Então, esses dois tipos penais, com certeza ele infringiu, tá? Mas aí o que acontece? O bolsonarismo o tempo inteiro buscando novas narrativas, tal, para driblar a opinião pública. E aí, agora não, já tem muito tempo, né? Eles têm essa coisa do, os prefeitos roubaram o dinheiro, os governadores roubaram o dinheiro do combate à pandemia, tal. E, assim, é complicado porque os governadores, por exemplo, tiveram que comprar respiradores no pior momento possível, né? A pandemia estourou e eles tiveram que sair no mercado internacional, porque aqui no Brasil não tinha a fabricação na quantidade suficiente desse produto. E aí teve governador que levou cano, né? Comprou e não foi entregue. Teve governador que comprou, óbvio, né? O preço desse troço duplicou. Teve casos que até triplicou, né? Então foi complicado, né? Teve respirador até que foi interceptado, né? A carga... O consórcio Nordeste comprou uma carga de respiradores. O negócio fez escala nos Estados Unidos. Os Estados Unidos interceptaram a carga. Vocês lembram disso? Então teve de tudo. Teve de tudo nisso, né? E não necessariamente corrupção, tá? Então o bolsonarismo, numa espécie de contra-ataque, conseguiu emplacar uma CPI da Covid lá no Rio Grande do Norte, tá? E na Assembleia Legislativa. E aí eles estão fazendo o carnavalzinho deles ali, corretamente. A grande imprensa não tem dado muita atenção, porque se trata de um movimento puramente político. No fundo, é querer revidar as descobertas que foram feitas na questão da Covid federal, né, da CPI do Congresso Nacional. E é uma CPI totalmente desnecessária, ela só serve do ponto de vista midiático, porque já tem investigações da Polícia Federal, do Ministério Público, o caso já está sendo apurado, então não havia necessidade de se abrir essa investigação parlamentar. Diferentemente da questão federal, né, porque a Procuradoria-Geral da República decidiu não investigar, né, as questões que o Bolsonaro fez, preventes, tudo que surgiu, né, compra da vacina, não tinha nada sendo investigado, e aí se fez necessário essa CPI no Congresso. Vejo o quanto que foi conquistado, né, o tanto de coisa que a gente sabe hoje das recusas do governo de comprar vacina, a podridão que foi exposta pela Covid. Então, não é o caso dessa CPI lá no Rio Grande do Norte. Bem, aí voltando lá ao caso do Bozo na capa da Estoé dessa semana, né, de genocida e tal, bigodinho do Hitler, não sei o quê, continua gerando uma fúria na base governista, né? O Fábio Faria, ministro da Comunicação do Bolsonaro, disse aqui, né, repúdio criminosa e inescrupulosa a capa dessa revista. Estamos em um processo de pacificação e somos surpreendidos com essa capa asquerosa. Que os órgãos competentes adotem as medidas legais cabíveis. Então eles vão ficar aí nesse chororô, tá? Injustificado, tá? Porque o Bolsonaro mereceu a capa. Capa excelente, inclusive. Agora, eu queria mostrar pra vocês. É sensacional. Isso aqui valeu o sábado, tá? Então é o seguinte. Uma associação chamada Médicos pela Vida. É uma associação de médicos de extrema direita. Vários membros, inclusive, são ex-alunos do Olavo de Carvalho e tal. Eles entraram com um processo na 29ª Vara Civil de São Paulo contra a Globo, tá? Por quê? Porque a Globo exibiu reportagem falando, aliás, as reportagens que a Globo sempre exibe, dizendo, olha, esses remédios, cloroquina, azitromicina, não sei o que, são comprovadamente ineficazes para o combate da Covid-19. Falou estritamente a verdade, o consenso científico mundial, já pelo menos desde julho de 2020, tá? Agosto, julho ali de 2020. E a juíza Daniela De Juste de Paula resolveu dar uma lição, tá? Nesse pessoal, tá? Nesse tal de Médicos pela Vida e tal. Mas foi uma lição que dá gosto de ler
a sentença dela, tá? Eu vou ler os principais pedaços aqui. Então ela já entra rasgando, né? De cara ela já nega o pedido de direito de resposta, tá? Contra a Globo, num programa da Globo. Porque ela diz o seguinte: a reportagem exibida pela Globo corretamente indica, como tantas outras disponíveis na internet, que estudos científicos descartam qualquer influência da utilização de hidroxicloroquina e da ivermectina na melhora do quadro clínico de pacientes com Covid-19. Trata-se de informação verdadeira, que não deve ser tratada com leviandade. E depois ela complementa, né? O argumento de que o conteúdo veiculado pela Globo seria possivelmente ofensivo a médicos e a cientistas que acreditam no tratamento precoce não pode ser acolhido sob pena de alargamento indevido no escopo da norma que regula a questão do direito de resposta, tá? E aí, a parte mais interessante vem aqui, né? No mais, conseguindo que é indispensável tecer alguns apontamentos. Quando, meus amigos, quando a juíza já faz essa introdução aqui, é que agora ela vai botar pra torar mesmo. Então vamos lá, olha só. Não há que falar em veiculação unilateral sobre a ineficácia de tratamento precoce contra a Covid-19. Tá? Por que ela tá dizendo isso? Porque lá na Associação dos Médicos pela Vida, eles dizem que o que a Globo faz ao dizer que cloroquina e ivermectina não funcionam, eles dizem que isso aí seria uma veiculação unilateral da Globo, tá? Mas não é isso. Aí a juíza vai explicar isso agora, né? É a própria articulação unilateral, entre aspas, né, pressupõe existir uma outra posição idônea a respeito do tema que não é veiculada pela Globo, o que é completamente falso. Quando se considera que a ineficácia do tratamento precoce contra a Covid-19 constitui posição unilateral, considera-se também a possibilidade de existir um contraponto a um fato cientificamente comprovado, o que não se admite. E não se trata de um contraponto embasado em conclusões sérias, extraídas com rigor do método que o método científico exige, mas de mera opinião cujos despropósitos já foram reiteradamente demonstrados. O tema precisa ser tratado com a seriedade que merece. A pandemia de Covid-19 já dizimou mais de 595 mil vidas no Brasil, ocasionando sofrimento a milhares de países, de famílias pelo país e tal. Então vocês vejam que nesse ponto ela chamou essa Associação de Médicos pela Vida de moleques, né? Ela falou claramente aqui que o tema precisa ser tratado com seriedade, então que eles não são sérios. E aí ela remata com o seguinte, né? A crise sanitária que se instalou ainda foi agravada com a adoção de políticas questionáveis no tocante ao combate à doença, justamente como a recomendação de medicamentos ineficazes no tratamento de seus sintomas. Tamanha gravidade da situação, a recomendação foi objeto de investigação de comissão parlamentar de inquérito. E então ela nega todos os pedidos, né? Eles queriam indenização, eles queriam direito de resposta, e a juíza nega tudo e tal. Então é isso, pessoal. A gente volta, se tiver alguma coisa, estão falando aí de demissão do Paulo Guedes e tal. Se acontecer alguma coisa hoje, a gente volta, mas a princípio a gente volta só amanhã. Então, bom resto de sábado aí pra todos.